Ah, tá. Porque dentro da penitenciária, é diferente dos filmes americanos, tá? A realidade dos Ah, tá. presídios brasileiros são totalmente diferentes, das séries que você assiste na Netflix, né? Prison Break, que um preso faz com o outro e aquela coisa. Não, não, é bem diferente. Aqui, devido ao crime organizado, impera uma lei dentro dos presídios. É uma lei. É uma lei do crime Muito organizado. mais. É uma lei do crime organizado. Do crime organizado, mas do crime geral, que é muito mais rígido que a lei da sociedade. Rapaz. Lá, aqui. O cara rouba e vai pra cadeia. Ó, coitado, por que será que eu. Lá, se o cara rouba qualquer coisa dentro da cela, porque a cela é pra 12, mas tem 30, 20. Se o cara rouba qualquer coisa, ele não tem advogado, juiz, promotor. Ele vai ser sentenciado ali na hora. Né? E a punição é tomar um couro, a punição é tomar, dependendo do caso, até morte. Então eles têm Eles os mesmos, próprios códigos deles. tem a hierarquia A deles hierarquia também. deles, eles se protegem. Então, aquele negócio que a gente vê em filme americano, o preso está entrando, aí os caras batem grade, ô, lindão, Chegou vai carne virar nova no mulherinha, vai virar pedaço. mulherzinha. É. Isso aí não existe. Hoje, nas últimas décadas, nos presídios, devido à organização do crime, isso não existe mais. Na verdade, eles são muito unidos. O Entendi. que existe? Ah, mas por que que mataram? Por que que tal preso não pode ir para tal cadeia? Porque ele cometeu algum crime. Ou ele é de uma outra facção criminosa, ou ele cometeu algum crime que é inaceitável. Dizem que no Brasil a gente vive a cultura do estupro. Tá. Algumas pessoas dizem isso. Eu, por trabalhar 10 anos na penitenciária, posso dizer que não, o Brasil não tem uma cultura do estupro. Tá. Porque se a gente pegar o que seria aí chamado de escória da sociedade, que é o criminoso, é ou não é? Se eu tiver que escolher Sim. uma escória, quem é? Você é um É o criminoso. trabalhador? É quem tá fora da É quem está fora da regularização. sociedade. Sim, é. Né? E dentro dessa própria escória da sociedade, nem eles aceitam um estuprador. Entre eles punem o O estuprador. estuprador, ele nem consegue entrar dentro de uma penitenciária, ele tem que ficar num lugar reservado, Então, porque cara. se algum outro preso acessar lá, dentro do código, ele é morto. Caraca, Ele é meu. torturado, ele é morto. Então, entre eles, isso é É baixo. inaceitável. É Caraca, inaceitável. que louco. Então, o cara agrediu mulher também, ele está em maus lençóis, lençóis dentro de uma penitenciária. Então, estuprador, agrediu criança, Pedófilo. pedófilo, agrediu Caraca. mulher, outra facção criminosa, esses Já era. nem podem entrar por convívio com os demais presos. Então, assim, é pressão o tempo inteiro. Então, eles são muito unidos. Então, impera uma lei do crime dentro. É um mundo paralelo. Já testemunhou rebelião, cara? Já testemunhei rebelião, já passei por uma tentativa de resgate que se tornou uma rebelião. Tá brincando, mas É. você tava atuando ali na Estava hora. trabalhando naquele dia. Caraca, Era um dia de como visita. assim? Resgate é um resgatar presos. Os presos dentro. Era um dia de visita. Tá. É um dia que a cadeia fica mais movimentada. Estava de Putz, cadeia de deve dar muito estresse, penitenciária. né? Pra todo É, mundo. todo mundo. Então era um dia que estava tendo visita. E aí eu estava trabalhando numa gaiola. A gaiola é. Tem os pavilhões, tem a radial. É o que dá acesso aos pavilhões. E aí eu ouvi uma rajada. Fuzil, metralhadora. Os caras, o crime organizado veio de fora, começaram a atirar nas torres Com fuzil. com fuzil para que os agentes da muralha não conseguissem revidar e, claro, vai se proteger, Claro. para invadir, porque é dia de visita, então os portões estão abertos, Tá. entraram armados para invadir, resgatar Supressão de alguns fogo, presos. tá É, legal. simultaneamente acontecendo uma rebelião. Pegaram um funcionário de refém, um agente de refém, para Nossa, que sair. perigo, Então velho. eles iam se encontrar para poder ser resgatado. Na hora que eu vi, olhei para trás, os caras correndo, a minha grade trancada, saí rápido, um cara ainda tentou segurar no meu braço, livrei, empurrei, o cara não conseguiu me segurar, passei rápido, meus amigos ficaram para trás que não conseguiram sair, já foram pegos de refém rapidamente. E uma cena assim que me chamou muita, que assim, marcou muito a minha memória, é que num sistema de visita tem um vidro, onde passa, onde as visitas passam, abre uma porta, fecha uma porta antes de abrir a outra, para que seja mais seguro. Do lado contrário, fica o agente penitenciário que fica fazendo essa liberação, onde passa os funcionários também. Eu lembro como se fosse hoje. Quando eu passei por essa porta para ir no sentido da administração, o cara está entrando com um fuzil do outro lado. O cara virou o fuzil para minha direção assim, e eu de frente com ele com o vidro, vidro blindado, mas duvido que seguraria um fuzil. Ainda Calibre. baixei e passei rapidamente, Caraca. e o cara ficou barrado naquele portão. E o fuzilzão tava ali na tua cara. Um portão barrou. Eles resgatarem diversos presos e levar embora. E aí, né, não conseguiram o resgate, aí já virou a rebelião, aquela coiseira toda. Aí horas e horas e horas dos amigos aí apanhando, sendo torturado, pressão psicológica, que ninguém sabe o que acontece numa rebelião.